Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Pra quem não me conhece, sou o Renan. E pessoal, o negócio é o seguinte, mano. Nessa parte daqui, pessoal, eu vou tentar jogar só de Mei, beleza? Só Meizinha, spamar Meizinha aqui, mano. Porque eu quero mostrar pra vocês no vídeo certinho, pessoal. Só jogando com Mei, como que ela tá funcionando, como que eu tô jogando com ela, como que eu tô fazendo pra jogar com ela agora nessa nova temporada, beleza? De primeira aqui, vou falar pra vocês que praticamente, mano, tu vai usar só M2 agora, pessoal. Só M2. Por causa que o M1 dela, pessoal, se eu não me engano, recebeu um 40% de nerf no dano. Ou foi 30%? Foi alguma coisa assim, 40% ou 30%. Mas só sei que praticamente não dá dano mais, pessoal. Agora você só mata com esse sprayzinho aqui se o cara tiver muito miadinho. Muito miadinho. Tipo, com uns 10% de HP, você mata ele daí. Fora isso, não dá não, pessoal. Agora então, mano, é isso, pessoal. Spamar M2. Ah, mas tem uma fara já. Tem uma fara e uma eco. Ai, meu Deus do céu. No vídeo da Mei, tem uma fara e uma eco, rapaziada. Aí é triste. Vou pra mostrar que nós é pro play de... um negocinho aqui. O cara vai morrer aqui, hein? Cadê nosso sub pra curar ele? Tem Fa Mercy, tem Eco Mercy. Mano, cadê o time, velho? Meu Deus do céu, rapaziada. Ih, tiozão. Velho, eu tenho que trocar aqui, mano. Tem que trocar aqui, rapaziada. Esse é o vídeo da Mercy, mano. Meu Deus do céu. Então bora falar o vídeo do McCree aqui, então, rapaziada. O vídeo da Mercy não, o vídeo da Mei. Mano, só porque esse é o vídeo da Mei, pessoal. Tem 3 bichos que voam, mano. 3 bichos que voam. Bora lá, pessoal. Jogar com o McCreezinho aqui. Nova temporada. O bagulho é doido aqui, velho. Engraçado que tem 3 bichos que voam e o moleque tá jogando de... Junker Queen, né, pessoal? Nossa, mano, sempre super vale a pena, tá ligado? Super faz sentido o pique do cara. Realmente, a Junker Queen vai ser muito útil pra matar os bichos que voa. E o cara não vai trocar a Junker Queen, não, mano. O cara é a lenda da Junker Queen. A cabecinha deles todo... tá fazendo total sentido ele pegar o bonequinho. Cadê, tiozão? O McCree, pessoal, ele tá bem chato, mano. Essa nova season. Essa bombinha dele, velho, tá counterando tudo, pessoal. O McCree... eita. Fidei. O McCree virou praticamente... olha a Ana louca, vai indo sozinho lá. O McCree virou praticamente, pessoal, uma mini sombra. Uma mini sombra ele virou agora. Personagem que tem fade, pulo, escape. Ele tá funcionando muito bem, velho, pra counterar esse bonequinho. O Bolinha, o Doomfist, velho. E praticamente levava um... dava um pau no McCree, né? No Cassidy. Ele tá conseguindo dar uma segurada agora. Quebra o negócio. Ah, velho, o cara salvou o moleque. Mano, o cara não trocou ainda, velho, a Junker Queen. Mas os caras trocaram a Fara já e a outra coisinha. Mano, por que esse cara lutou em mim, velho? O que ele acha que eu vou fazer aqui? Caraca, doido. Ia pra carga, ninguém quer, né? Mano, tava todo mundo na carga aqui, velho. Pelo menos eu tava. Dá pra voltar pra Mei agora, rapaziada. Dá pra voltar pra Mei. Os caras trocaram o bicho que voa. Por aí, tiozinho, por favor. E valeu. Matei a Brenda. O cara aqui atrás, mano. Matou o cara. Ai, meu Deus do céu. Fogo HP já. Ai, lasque. Ai, meu Deus do céu. Como cura. Nem olha pra trás, você olha. Mano, a Krik tá com K de cura, doido. 1.600 de dano. Meu Deus do céu, rapaziada. Meu Deus do céu, mano. Olha, o outro morreu lá. Caraca, doido. Meu Deus do céu, rapaziadinha. Olha a Zenda que nós temos que jogar contra aqui. Na real, é um a favor, né? Estamos no mesmo time. Ele que tá jogando contra nós aqui, mano. Os caras são tão ruins que parece que estão jogando contra nós. Vai fugir não, tiozão. Mas, mano... pessoal, tem 3 caras comigo aqui, velho. Vocês não podiam me ajudar não, por favor? Ah, é claro que não, né? Não tem ajuda, não tem... mano, olha essa Kirika, velho.
Meu Deus, Kiriko. Cura e para de tentar ser DPS. Tentar, né? Porque o cara nem tá sendo DPS. Tamo praticamente com menos um aqui, velho. Meu Deus do céu. O ruim é que ele não tá nem curando o outro super aí, velho. Praticamente o cara tá tendo que curar sozinho. Bora, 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 bora. Aí vem o cara e falou, mas ele matou 10. Pessoal, o que, que adiantou ele matar 10, velho? Se o time tá precisando de cura, ele não cura, velho. O que adianta, pessoal? O cara matar 10 e não ter cura. Se, por exemplo, a cura dele tivesse alta, beleza, mano. Mas nem isso. Aí, ó. Morri já. Ai, meu Deus do céu. Corre, Mei. Corre, Mei. Aqui não tem como a gente ganhar um push, mano. Tem a cura dele. Aí o cara se lascou tudo. Ou não também, né? Caraca, o cara matou os dois aí. Isso, tá jogando bem. Pode ajudar aqui. Tá se movimentando bem pelo mapa como suporte. O que os caras estão falando aqui, mano? O cara tá com 1800 de cura, rapaziada. Meu Deus do céu, velho. Ele não tá nem tentando curar, velho. Ele tá fazendo totalmente suporte. Ou DPS, quer dizer. Aí o cara não sai do bronze, mano. Ele não sabe por quê depois. Tá, pega. Acho que ela morreu ali. Bartuzão, Bartuzão. Não, mano. Boa, conseguiu sair vivo ainda. Pensei que ele ia morrer. Boa, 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 boa. É, tá difícil aqui, hein, velho. Jogar sem um suporte. Estamos tentando. Levando o robô, cara. Caraca, como é que morreu? O lado errado, tiozão. Ai, meu Deus do céu. A lenda aqui atrás já. Mata a moeira pra meada lá atrás. E aí, tudo. Eu matei alguém, não sei como ali, velho. Matei a moeira ainda. Oh, mano, olha essa Kiriko, rapaziada. Olha essa Kiriko, velho. O time todo dela morrendo. E ela tentando matar o... tentando matar o Ramatra, velho. Caraca, mano. Essa Kiriko, rapaziadinha. Kiriko DPS, doidão. Se fosse um Neo da vida, tava bom, né? Mas não é um Neo da vida. Ai, caraca. O cara fica preso de novo. Ah, não. Tá uma beirinha pra ele ainda. Tá maltado aqui. Aí, nice. Nice, nice, nice. O cara tá todos os olhos aqui, tropinha. Só vai, só vai, só vai. Boa. Mano, quanto que essa clique tá sendo carregada aqui, pessoal? Tem noção, velho. Moral. E a meizinha, pessoal. Estão usando bastante lá na própria Copa, velho. Estão usando muita mei. Muito, muita mei demais, até. Aí, pegaram o bicho que voa de novo, hein. Aí, ela me curou agora um pouquinho. Much better. Much better, much better. Bora aqui, ó, tiozinho. Surrender my will. Morri. Morre, Mercia. Mas você não morreu, velho. Deixa ela lá. Deixa ela lá. Ser feliz por enquanto. Tô de volta, tropinha. Eu estou de volta. Para aqui, tá, Brenda? Brenda morreu já. Gostaram do meu spot pro play, rapaziada? Ficou de boa aqui, mano. Enquanto o cara ulta ali. Vai lá, já que matar bicho que voa é meio difícil, hein? Tampar aqui, mano. E vamos voltar. Começou ditando, vai ter que ouvir. Oh, Hail the Queen. Como esse cara não foi congelado? Matar a Mercia. Eita, o cara ultou. Ô, meu truta. Subi aqui em cima, rapaziada.
Tem visão periférica aqui. Ih, o cara tá tentando me matar. Morre, velho. Morreu, velho. Pô, rapaziadinha, 28/4, mano. É, foi difícil isso aqui, hein, mano, na moral. O que essa clica foi carregada, mano. 3k de dano, 3k de cura, mano. Já vou... Peraí. Já vou dar Kiriko. Pelo bem de vocês. Vai com E maiúsculo mesmo. Mano, na moral, pessoal, o maluco trollou demais aqui, bicho. Na moral, bicho. Eu tenho certeza que essa Kiriko deve estar achando que tava bagaçando, tá ligado? Tenho certeza, pessoal, que ela deve estar achando que, pô, tô bagaço, tá arrasando essa partida aqui. Mas, pessoal, é isso aí, mano. Como que a Kirikinha tá hoje? Ô, Kirikinha não, mano. Kirikinha o quê, velho? Tô bravo com a Kirikinha agora. É como a Mei tá hoje, pessoal. Ela tá muito forte, dando muito dano. Porém, foi nerfado, né, mano? Pra você que era uma Mei nubinha, que você sabia jogar com o M1 dela, agora você tá lascado, meu parceiro. A Mei é basicamente M2, M2, M2 e M2. Se você não é bom com M2, ó... Ó. Se lascou, meu parceiro. Mas, pessoal, assim, mano. Meizinha ainda tá no topzera, mano. Meizinha é tão bonitinha, mano. Tão fofinha. Pessoal, se quiser ajudar a gente aí, se inscreve no canal. Dá aquela força aí. Também tem o Live Pix, pra quem quiser mandar um Pix pra nós. E também tem os membros. Quem quiser ser membro é nós, beleza? Fui.